Bom dia, pessoal. 11 horas 36 minutos. Jornal da Câmara voltando, né? Tava com saudade de vocês. Quarta-feira, 2 de maio, depois do feriado do Dia do Trabalho, a gente está de volta trazendo as notícias desde a última sexta-feira. No Jornal da Câmara de hoje, nós vamos falar a respeito do sorteio das casas que aconteceram na última sexta, as 12 casas populares para os deficientes físicos. Também vamos trazer imagens da comemoração da travessia do João Ribeiro de Barros, que aconteceu no Lago do Silvério, da peça teatral que teve no Teatro Municipal Elza Monerato, e também da inauguração, da revitalização da Praça do Idoso, ali na Praça do Museu. Tudo isso a partir de agora no Jornal da Câmara. Muito bem, Jornal da Câmara começando. A gente começa mostrando imagens do sorteio das casas que aconteceram na sexta-feira. O Diego coloca aí na tela pra gente. Tá aí, são fotos cedidas pelo Galazine, divulgação da Prefeitura Municipal de Jaú, que aconteceu ali no estacionamento do Aero. Eram 212 inscritos, 12 pessoas foram contempladas nessa primeira etapa. A gente vê a quantidade de gente que tava lá. O Marco tá ali, o Marco até sorteou uma casa representando o presidente da Câmara. Final de contas, sorteio começou às 11 horas e 11 horas foi o horário que começou a sessão. Sessão que a gente vai passar a discutir a partir de amanhã, tá? Repercutir na verdade. E também aí no sábado aconteceu no Lago do Silvério a comemoração da travessia do Atlântico pelo João Ribeiro de Barros. Vamos ver fotos também cedidas pelo Galazine, tá aí, ó, teve orquestra no Lago do Silvério, uma réplica do hidroavião Jaú fez a descida, que contou com a presença do tiro de guerra da cidade, um grande número de pessoas, o tempo estava instável, né? Chovia, parava de chover, mas está aí, ó, a imagem da população presente, prestigiando os eventos da cultura. Está aí o sobrinho do João Ribeiro de Barros, aquele ator que interpreta, o Marcos que interpreta o João Ribeiro de Barros junto com a Jaci, e aí sim, imagens do hidroavião no Lago do Silvério. Que pena que o Lago do Silvério não tá aquelas coisas, né? O espetáculo poderia ter ficado muito mais bonito, não que não tenha sido. Parabéns para a secretária Jaci Tófano, por ter realizado todo esse evento. Aí, no sábado pela manhã, aconteceu a revitalização, a inauguração da revitalização da praça ali do museu, destinada à terceira idade, aos idosos. A gente começa acompanhando a família, né, do homenageado em relação à praça ter o nome dele, uma pessoa muito importante para a cidade. Vamos ver. Eu queria falar muita coisa do meu marido, mas a emoção é mais forte. Só quero dizer uma coisa. Assim como eu, meus filhos, toda pessoa aqui presente, sabemos que ele merece essa homenagem. Então, ele merece muito mais, mas essa tá boa. A senhora ficou muito feliz também, né? Muito feliz. Ele sempre mereceu tudo nesse mundo, tudo que é de melhor. Foi uma pessoa ótima. Uma perda muito grande para nós. Meu pai, seu José Luiz Bianco, realmente foi uma pessoa significativamente, uma significativa importância para todos nós, para os filhos, para as pessoas próximas, mas ele fez um trabalho fantástico na cidade de Jaú também. O meu pai, além das suas atividades profissionais ligadas ao café, ligado à representação comercial, e depois com relação ao setor calçadista, vale lembrar que meu avô em São Paulo era sapateiro, e meu pai depois aqui em Jaú acabou encontrando toda essa origem de sapato. O meu pai já era um homem que tinha uma visão de futuro. Quando se criou a Associação das Indústrias de Calçados, que posteriormente se transformou em sindicato, ele não quis fazer parte dela e me colocou. Então, parece que naquele tempo ele já viu um problema que nós temos hoje, que é a sucessão. Mas meu pai realmente militou não só nessa área, com relação às suas atividades profissionais, mas, como o prefeito ressaltou, muito na área de saúde. O meu pai fez parte dos conselhos municipal da saúde, do conselho de ética do Hospital Amaral Carvalho, trabalhou junto à Santa Casa e teve uma atuação brilhante junto à Associação dos Diabéticos, como o presidente da Câmara, o Magon, falou também. Então, realmente, para nós, família, para as pessoas, para os amigos que o conheciam e principalmente para a cidade que o acolheu tão bem, ele realmente foi uma pessoa muito importante e a gente está extremamente satisfeito com a iniciativa do vereador Magon,
ter dado o nome da praça nele, com o prefeito de ter acatado isso e com essa maravilha ali de homenagem com o busto dele que está terminando hoje. É isso que eu ia perguntar, dessa ligação de vocês com o Lampião. Olha, o Lampião é um amigo de todas as horas, a gente realmente tem uma consideração muito grande. Na eleição passada nós fomos adversários, né? Eu de um lado, ele do outro. E nós fizemos, tanto ele como nós, fizemos uma campanha em que nós nos respeitamos muito. Então antes a gente se conhecia por causa de esporte, ele sempre militou no esporte, eu acompanhava alguma coisa de esporte, não jogando. E praticamente essa admiração que eu tenho pelo vereador Lampião começou a partir dessa última campanha, em que nós defendendo lados opostos, tivemos um relacionamento de extremo respeito. E eu que já gostava muito dele, passei a admirá-lo muito. Tá aí esse, portanto, a família falando a respeito dessa revitalização ali na Praça do Museu. O Lampião, presidente da Câmara, estava lá e a gente acompanha ele falando agora. Eu sempre coloco, até no meu discurso eu coloquei, eu estou já 8 anos ali na Câmara e são poucas vezes que você levantar o histórico, você vai ver que eu só dei um título de cidadão e tenho direito a dar mais 2, 3. Então eu escolho nada contra ninguém, viu, que dá os deles. Mas eu, praticamente, eu levanto uma história muito importante porque é o merece. E aqui, quem que não conheceu José Luiz Bianco? Eu posso falar até no meu discurso. O exemplo está ali do lado do dólar, em frente ao hospital. Ele tocou uma entidade, uma associação de diabetes, mais de 15 anos. Colocando dinheiro do bolso, colocando aquilo com o maior carinho. E eu vejo aquilo lá fechado hoje mais de 6 anos. Então você vê a importância. Nada com crítica aos que passou da associação agora, os diretores. Nada com crítica à administração, à Câmara, ninguém. Dizendo só que vê como que uma pessoa importante, ela vai, né, que com a, subiu, né, com a graça de Deus, está lá com Deus. Mas você vê, não vem o sucessor. O que era para ter? Para ter outro ali trabalhando que nem ele trabalhou. De atender há praticamente 6, 7 anos atrás, mais de 600 pessoas. Se tiver de hoje, estava com mais de 1.500. Exemplo, a minha família. Eu tenho um sobrinho que usava lá aquele espaço, inclusive com insulina, com fitinha, com agulha. Fora o decorrer da vida dessa família. São empresários no ramo do calçado. Foram aqui, negócio do café. Então é uma pessoa que merece total respeito, carinho e merece esse espaço e esse nome aqui na praça. É uma, digamos que seria um agradecimento da cidade, né, a tudo que ele fez, porque ele veio de São Paulo sendo um senhor que consertava calçado e se transformou em um grande calçadista, um empresário de verdade, né, presente aqui na cidade. Essas coisas eu fico até um pouco emocionada, porque você vê uma pessoa. Uma coisa que eu relembro muito bem é sempre assim, você percebeu que todas as pessoas que se dão bem na vida, os maiores empresários, você percebeu que eles eram sempre mais simples, sempre mais humildes e sempre mais trabalhador. Nada diferente daqueles que os filhos acabam, né, com o dinheiro do pai e sucedendo, né? E exemplo meu também. Você vê, hoje para falar aqui, eu me solto, não estou 100%, mas era um que para falar não sai uma palavra, né? Então eu também sou muito grato a isso. Portanto, está aí o Lampião falando a respeito dessa revitalização. É um espaço bacana que foi montado ali, a gente vai mostrar já já isso aí. Antes disso, a gente vai ver o Cacai, que também esteve lá e falou da importância do Zé Luiz Bianco para a cidade. Acho que tanto o prefeito quanto o vereador Lampião e a Câmara foram muito felizes em homenagear o Sr. José Luiz Bianco, que foi um homem, não só do ponto de vista da contribuição profissional que ele teve, mas foi um homem que mesmo quando não precisava, estava aposentado já do trabalho, se dedicou à comunidade. Então ele teve um trabalho muito grande em relação à Associação dos Idosos, teve um trabalho grande no Conselho de Saúde, foi uma pessoa, um militante da saúde da cidade, e é um homem que realmente merece, e eu fiz questão de vir aqui para dar meu abraço na família e onde ele estiver, ele deve estar muito feliz com o que está acontecendo. Portanto, esse é o Cacai falando. Eu já, outro dia a gente foi num evento ali do lançamento daquela empresa
que é líder no mercado de produtos para calçado, e o Henrico, filho do Cacai, brincou, pegou o microfone e saiu andando. Eu já falei, esse menino vai ser jornalista, viu? O Jornal da Câmara vai para um rápido intervalo. Na volta a gente vai continuar vendo isso e também tem a matéria feita lá no Teatro Municipal. Um instante só. Filho. Como se pega? Pensa, não pega, Zé. Ela aparece principalmente quando a gente não se cuida. Por isso é importante se alimentar bem. Diminuir o sal, caminhar. Ah, mas isso é fácil. Difícil é escrever. Como é mesmo, mãe? Tenha uma vida saudável e previna-se contra a hipertensão. Diminua o sal, mantenha uma alimentação equilibrada. Meça sempre sua pressão, passeie ao ar livre e dê um chega pra lá no estresse. Viver bem é viver com saúde. É sempre hora de deixar a caixa d'água bem tampada. Tampada mesmo. Toda hora é hora de combater a dengue. Cuide da sua casa. Juntos somos mais fortes que a dengue. Faça alguém feliz. Doe leite. Participe da campanha solidária promovida pelos alunos do primeiro ano da Fundação Educacional Dr. Raul Bauab. Faça alguém feliz. Entregue sua doação na Secretaria da Fundação Educacional, na Rua Tenente Navarro, 642, no centro de Jaú, até o dia 31 de maio. Participe. Para você é leite. Para criança é vida. Jornal da Câmara de volta e a gente vai voltar lá para a revitalização da Praça do Museu, ali onde refizeram o espaço para a terceira idade. O Atílio Gasparotto também esteve lá e falou para a gente a respeito. Conheceu o Zé Luiz Bianco em vida, né? E por muito tempo, até porque tinha amizade com os filhos deles e a gente frequentava. Zé Luiz Bianco é uma pessoa que contribuiu com o crescimento da cidade, com a formação de nossa cidade, até porque ele é uma pessoa que trabalhou 25 anos degustando café, saiu de São Paulo, foi passando a Varé, veio para cá, até porque Jaú era uma cidade, um município produtor do café na época, e isso foi bastante produtivo para a nossa cidade, até porque ele, além de ter essa atividade, ele se comprometeu com o crescimento da nossa cidade na produção do calçado e presidente de uma associação dos diabéticos, que isso foi bastante importante. Ele ficou à frente dessa associação por muito tempo e dando apoio à população que tinha esse problema de diabetes. Então, eu acredito que essa homenagem hoje aqui prestada à pessoa dele foi muito importante e eternizar a pessoa do Zé Luiz Bianco aqui em nossa cidade e num lugar igual esse aqui, né, que é bastante importante, um,
uma praça muito importante, dando a denominação dessa Praça do Idoso e a instalação, a inauguração do busto Zé Luiz Bianco, uma pessoa que realmente, como eu já disse, contribuiu muito com nossa cidade, crescimento e formação. Tá aí o Atílio falando, aí a gente ouviu os vereadores, ouviu a família, mas e os idosos? O que eles pensam nisso? Antes da gente ver isso, só lembrar você que tá em casa que daqui a pouquinho tem recado do coração, hein? Vamos ver. E 60 anos pra cima tá tudo bem, né? Tudo bem, eu mesmo não gosto, de caso em quando eu venho dar uma volta pra aqui. E sempre eu gostei desse lugar aqui. Pessoal, agora eu sei. E a senhora, dona Serafina? Eu vim nessa praça aqui quando eu tinha minhas crianças pequenas. Que eu vinha trazer eles para brincar, porque eu moro do outro lado de Jaú, moro na Vila Sampaio, né? Mas sempre eu gostei, mas agora tem benfeitoria para os idosos, está muito bom, viu? Está melhorando. A gente vê ali lugar para fazer pequenos exercícios, área de convívio, tudo isso para melhorar a vida da melhor idade, né? É, estão ajudando bem, né? É, a gente gostou muito, né? Porque estão ajudando bem, sim. Bonitinho o casal de idosos lá acompanhando a inauguração da praça. O prefeito municipal estava lá. Para quem acompanha a gente pela internet, vocês viram que no próprio sábado, como era uma matéria, uma notícia que o prefeito tinha dado em primeira mão, a gente fez um boletimzinho só para a internet e colocamos lá no Facebook, no canal da TV, no YouTube e no Facebook. Agora a gente vai acompanhar a entrevista inteira com o prefeito, daí no finalzinho tem o Lampião e depois tem recado. Sou José Luiz Bianco, foi um homem que veio trabalhar na nossa cidade, no Instituto do IBC, que é o Instituto Brasileiro do Café. E depois também, além de ter toda a referência, o trabalho voltado a um setor tão importante que é o setor do café, e depois voltou para o setor sucro-alcooleiro, nós tivemos também a participação dele no setor couro-calçadista, como um dos empresários de renome da nossa cidade. Sem contar também que trabalhou muito a saúde. Então o tripé da nossa cidade, que é o setor sucro-alcooleiro, saúde e o setor couro-calçadista, ele trabalhou e se dedicou a esses três ramos tão importantes. Fazendo a casa do diabético, ajudando todos nós que trabalhamos na Santa Casa, no Conselho Municipal de Saúde, né, como produtor de sapato, quer dizer, um homem que conhecia desde os 14 anos, trabalhou confeccionando e produzindo calçados e depois tendo uma empresa nesse ramo que é tão importante na nossa cidade. E também, como já falei, no café. Então, para a cidade é um feito muito grande, é um feito que mostra todo o seu trabalho, toda a sua dedicação, toda a sua perseverança, todo o seu, vamos dizer, a luta que teve em prol do crescimento da nossa sociedade. A gente precisa destacar também a participação dele junto aos diabéticos, né? Ele lutou muito por essa a população que sofre com o diabetes. Sim, uma doença crônica que nós temos várias doenças crônicas, até mesmo o diabetes, hipertensão, as doenças crônicas degenerativas articulares, mas o diabetes é uma doença que atinge muito a população. E ele, por ser diabético, ele trabalhou em prol fazendo a casa do diabético. Essa casa do diabético ajudava tanto as pessoas que podiam ter alguma posse, como aquelas que não tinham posse alguma. E ele foi um dos responsáveis pelas primeiras, vamos dizer, palestras, doações de marcadores, quer dizer, dos aparelhos que faziam a contagem da diabetes na glicemia capilar. Então, isso é importante ver toda a luta que ele teve, proporcionou e nos ajudou. Ajudou como médico, ajudou também as instituições, como os hospitais, e ele particularmente orientando a quem mais precisava, são aqueles que não tinham nenhuma orientação quanto a essa doença que é tão grave, que é o diabetes. Prefeito. Quando não tratado, é claro. Prefeito, mudando agora de assunto, o senhor esteve em Brasília essa semana para tratar do PAC 2, agilizar as coisas. Como é que está isso aí? Tá, já, graças a Deus, a notícia que eu tive no Ministério das Cidades, nós somos exclusivamente para isso. Eu fui no Ministério das Cidades e junto aos técnicos do Ministério da Cidade, mais da Secretaria do Tesouro Nacional, as nossas pendências já estão totalmente já sanadas e nós temos tudo agora para começar novamente a licitação. Essa obra vai ser vinda para Jaú. É claro que tem todo um trâmite legal, um trâmite de lei mesmo, que é as licitações, ainda mais um valor tão expressivo, 43 milhões nessa primeira fase, depois 17, que é na segunda fase, através de financiamento. Mas nós estamos trabalhando afinco para isso e está praticamente resolvido.
Prefeito, elogios à parte, essa semana eu passei ali perto do CID e vi como as obras estão adiantadas, né? Uma outra iniciativa foi muito desse governo, nós estamos trabalhando com obras, com dinheiro nosso da cidade, dinheiro exclusivamente da cidade, ali não tem emenda nenhuma e não tem convênio nenhum. Ali é dinheiro que repassa para o cidadão, quer dizer, para a cidade, através da verba do Fundeb, e nós estamos construindo a maior escola de tanto desenvolvimento educacional para ensino infantil como fundamental 1 e 2. Além de tudo isso, vai ter a parte também de uma piscina semiolímpica, quadras poliesportivas e um auditório para 300 pessoas. Então nós vamos, além de dar o que é mais importante, que é a educação, voltada para aquele que começa desde os 0 aos 6 anos, depois do 6º ao 9º, nós vamos também dar aos nossos finais de semana essa piscina, essa quadra poliesportiva e mais o auditório vai ser voltado para atividades culturais e educacionais dos bairros no entorno do CID, que, vamos dizer, se Deus quiser, vai privilegiar aquele bairro que é tão, os bairros daquela região que são tão carentes. Agora vamos falar da redução do imposto sobre o calçado, ICMS em cima do calçado. E está chegando aí a mais uma edição da Jaú Trend Show. Jaú vem se consolidando como polo calçadista realmente nacional, prefeito? Sim. A nossa luta é quanto é isso mesmo. A luta que é feita pelo sindicato dos produtores de calçados, que aqui nós temos aqui nessa praça aqui, José Luiz Bianco e o filho, que é hoje o nosso presidente, através de todos os órgãos do legislativo, através dos deputados, e eu quero aqui fazer uma menção honrosa ao deputado Gilson de Souza, que é o nosso deputado sapateiro. Ele não é da cidade de Jaú, mas é de Franca e luta muito por Franca, Jaú e Birigui. E também a sensibilidade que teve o nosso governador do estado de São Paulo, que fez, depois de muitas reuniões setoriais, reuniões junto à Secretaria da Fazenda, através do Andréa Calab, reuniões que foi feita no próprio gabinete do governador, chegou a um consenso de baixar a alíquota, que já era, começou com 18, passou para 12 em 2004 e agora em 2012 passou a 7%. Isso favorece muito, ajuda muito esse setor que é tão produtivo na cadeia nacional, que vai desde lá os produtores de do boi até a confecção do calçado. Então, para a gente isso é uma alegria muito grande. Certo, prefeito, só para a gente concluir. Agora eu lembro que em janeiro, numa entrevista que o senhor me deu, o senhor falou que em maio a gente teria novidades relacionadas à educação lá na área que era do Camargo Correia. Já temos essa novidade pronta para ser anunciada? Já temos. Eu não posso oficialmente ainda, porque não sou oficial da Universidade de São Paulo. Mas eu vou falar o que já foi resolvido. Não deveria, mas vou falar por tudo que vocês representam na mais a TV Câmara. A semana passada, no dia 19 de abril, nós tivemos a reunião da Congregação Educacional da USP. Lá está lá todos os professores, é a congregação do professor, porque a USP é uma entidade totalmente, presidente, é uma entidade totalmente, ela é voltada, vamos dizer, ela tem uma atividade própria, como uma autarquia. Lá não tem influência nenhuma política do governador, lá são deles. E no dia 19, o presidente sabe muito bem disso, teve a reunião da congregação educacional da própria, dos professores. E a doutora Thelma, que é a pró-reitora de cursos, quer dizer, de graduação, ela já nos já colocou que já foi oferecido e também já foi autorizado a fazer um curso regular, quer dizer, de faculdade aqui para a nossa cidade. São 40 vagas para licenciatura em ciência. Então, isso aí já está aprovado. A colocação agora vai depender, é claro, de todo o remanejamento da USP, porque são vagas que poderiam estão em São Carlos, que estão em Santos, que estão em Lorena, que estão em São Paulo, que vai ser colocado também esse polo na cidade de Jaú. Então, como, vamos dizer, notícia, isso é notícia de primeira mão mesmo, passou na congregação da USP já. Aproveitar a presença aqui do presidente da Câmara, o Lampião. O prefeito acabou de dar em primeira mão já um curso de graduação vindo para Jaú, presidente. Isso daí o prefeito sabe que está já trabalhando um bom tempo. Eu posso falar para você que esses 8 anos de vereador, o meu maior sonho era ver aquele antigo Camargo Correia estando funcionando. Isso é desde o meu primeiro dia na Câmara. Eu moro ali do lado, a família inteira mora ali e era um sonho da gente. E abrir também aquelas ruas, né? E isso a gente, o prefeito já sabe que trabalhou muito nisso, de ganhar aquele espaço, já ganhou um espaço enorme, parabéns. Coloco sempre isso daí. Tem um empresário ali também que está abrindo uma parceria com a prefeitura. E agora, inaugurando a USP, aquela Vila Sampaio é o sonho dos moradores, né? E eu fico feliz que eu moro ali, ali eu nasci, eu fui criado e estou até hoje. Eu sou morador de 42 anos de Vila Sampaio. Então eu sou muito grato a isso e estou vendo que a prefeitura está trabalhando.
E parabéns. Prefeito, só para agora, realmente para concluir com o senhor, já anunciou agora, fica aquela... É duro falar em prazo, mas existe um prazo para dar para a população? A semana passada também, em conjunto com o presidente, nós tivemos no gabinete do... No gabinete não, foi na sala dos pratos, né, onde foi anunciado a UVESP. O que é a UVESP? Universidade Virtual do Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo hoje detém não só 3 universidades estaduais, a 4ª universidade, sem contar da FATEC também, que a superintendente Laura Laganá também estava presente. Lá estavam todas as universidades, os reitores. Então o reitor da Unicamp, da Unesp e da USP. E lá, junto com o magnífico reitor da USP, o Dr. Grandino Rodas, ele anunciou a universidade virtual. Essa universidade virtual vai dar um punch, vamos dizer, para todos os estudantes. É ali que nós vamos ter descentralização do estudo para aquele que mais. Porque hoje em dia a gente vê que o ensino superior está ainda na mão de poucos. Por isso que existe essa... A Universidade Federal abre cursos, as universidades estaduais abrem cursos. Então nós temos a Universidade Virtual que vai favorecer muito isso. Então nós estamos dependendo agora da Universidade Virtual, junto com a aprovação, para já ser colocado. Eu estou trabalhando, nós aqui estamos trabalhando, tanto a Câmara Municipal, junto com o prefeito, com o Poder Executivo, para a gente trazer já esse ano já um vestibular. Se a gente conseguir, isso vai ser um grande feito para a nossa cidade. Muito bem, prefeito municipal Oswaldo Franceschi Júnior e o Lampião falando. O recado que eu tinha falado é o seguinte: toda vez que a gente vai dar notícia aqui, seja lá do Jornal Gente ou do Comércio do Jaú ou de qualquer outro veículo de comunicação, a gente sempre cita pelo menos o veículo. Às vezes não o repórter ou o fotógrafo, mas sempre o veículo. Aí, como a gente divulgou a matéria, tudo bem, a TV Câmara é um veículo de informação pública, claro. Só que assim, aqui existem profissionais e esses profissionais merecem respeito. A notícia que foi dada pelo prefeito em primeira mão pra gente no sábado não foi anunciada pra mais ninguém, somente pra vocês, né, que acompanharam pela internet. E aí o pessoal da redação de um jornal aí que acompanha a gente sempre, inclusive aos finais de semana, viu e deu como notícia também exclusiva no domingo. Só que isso estava no sábado. Ninguém está brigando pela exclusividade, não. A gente só está brigando pelo direito do crédito, que crédito é dado a quem é merecido, né? Se tivesse mandado alguém lá para escutar o prefeito, provavelmente também teria acesso à informação. Aí ninguém usava o título de exclusivo e a gente informava a cidade, porque o interessante é que está vindo coisa para a cidade. Ponto. Mas dê crédito a quem merece. E para encerrar essa edição do Jornal da Câmara, a gente vamos voltar, claro, mas vamos ver agora a matéria que foi feita, são imagens, na verdade, a respeito da travessia do João Ribeiro de Barros no Teatro Municipal Elza Munerato. Ma va!
Giovanni Ribeiro de Barros! Mas que guapo, mas que belo! Come va Vasco? Bene, bene, bene! Concetta, Concetta, venne vedere quem chegou! Meu amigo Giovanni Ribeiro de Barros! Vim lhe fazer um convite, Vasco. Um convite? Sim. É em busca de mérito e dinheiro? O senhor propõe uma aventura tão perigosa para a nossa nação? Perdão, Excelência, mas a aventura é perigosa apenas para mim. E para minha tripulação, naturalmente. Nós levaremos o nome do Brasil aos cantos do mundo. Ao invés de uma mera promessa, esse país poderá se tornar uma grande referência das ciências aeronáuticas. Então, devo vender o meu Alcione e permitir que eles façam concorrência para nós? Ora, Cônsul, o senhor está subestimando a minha inteligência. Pense, o Alcione é uma sucata. Nem a melhor equipe que eu tenho conseguiu recuperá-lo e torná-lo eficiente. Então quer dizer que este avião na mão dos brasileiros irá mais atrapalhá-los do que ajudá-los? Com certeza. Começo a gostar dessa ideia. Esse aí que vocês viram no final, né, a gente mostrou agora há pouco no início do jornal, é o sobrinho do João Ribeiro de Barros, que veio de Bauru para acompanhar as comemorações a respeito da travessia do aviador sobre o Atlântico. Pessoal, essa edição do Jornal da Câmara vai terminando por aqui, só avisando que a íntegra dessa da peça teatral, aliás, parabéns ao Carlinho, que já fez mais de 750 casamentos na vida, e ao parabéns ao Carlinhos e ao Beto, a gente vai acompanhar a íntegra dessa peça no final de semana aqui na programação da TV Câmara. Obrigado pela sua companhia, a gente volta a se encontrar amanhã, 11h30, ao vivo. Uma ótima tarde e até amanhã. Tchau!